aí, tudo bem? Muito boa noite para vocês. Estamos juntos para mais um Papo da Madrugada aqui no Instante News.1. Uma boa noite para você também, especial, que está aqui com a gente toda semana, né? Marcelo Campos, como é que você está? Tudo Boa bem, noite para Manoel? você também. Boa noite, tudo bem? Boa noite para você que nos faz companhia e mais esse Papo da Madrugada, né? Pois é, e vamos começar o Papo da Madrugada de hoje mostrando o depoimento de um sujeito que parece que enganou muita gente durante muito tempo, né? Como diz o jornalista Cláudio Lessa, o nome dele é Geraldo Algo em Mim. Não tenho dúvida de que o presidente Lula, se Deus quiser eleito, vai reinserir o Brasil no cenário mundial. Vai alargar o horizonte do desenvolvimento econômico e vai diminuir essa triste diferença social que nós temos no país. O Brasil precisa ser bom não só para alguns, precisa ser bom para todos. Precisa trazer prosperidade para todos, qualidade de vida para todos. Não tenho dúvida de que o presidente Lula, se Deus quiser eleito, vai reinserir o Brasil no cenário mundial. Vai alargar o horizonte do desenvolvimento econômico e vai diminuir essa triste diferença social que nós temos no país. O Brasil precisa ser bom não só para alguns, precisa ser bom para todos. Precisa trazer prosperidade para todos, qualidade de vida para todos. O que houve com o Geraldo Algo em mim, Marcelo? Pô. Olha, é inacreditável, mas é verdade, né? E agora, ao lado do Lula, o Alckmin vai ficar mais forte, né? Eu tinha uma certa simpatia aí pelo Alckmin quando ele era governador de São Paulo, rapaz. Parecia até um sujeito sério, né? Comprometido. Só que as aparências enganam, né? Sobretudo na política. Isso que a gente acabou de ver mostra que o senhor Geraldo Alckmin traiu todos aqueles que votaram nele, né? E as pessoas estavam acreditando que ele participava de um governo sério e que via no Partido dos Trabalhadores e no seu líder maior, que é o presidiário Luiz Inácio Lula da Silva, tudo que havia de ruim na política brasileira, né? Todo mundo lembra aí que o Alckmin chamava Lula de ladrão. Dizia que, ao voltar à cena política, Lula estava querendo voltar ao local do crime. Bom, pelo visto, ele quer tirar a casquinha dos próximos crimes que vão ser cometidos caso o Lula e o PT voltem ao governo, que a gente espera que não aconteça, né? Mas é decepcionante a gente ver uma pessoa chegar a esse ponto, né? Você vê que, simplesmente, com essa aliança, ele jogou fora todo o seu capital político acumulado ao longo de muitos anos, né? É surreal, Marcelo. Agora, isso mostra que aquela polarização, né? PT, PSDB, era uma grande farsa, né? Os dois são farinha do mesmo saco e só tinham embalagens diferentes, né? É, talvez, Ronaldo, o Alckmin, ao entrar para essa chapa do Lula como seu vice-presidente, ele tenha lá no fundo, mas bem lá no fundo, sabe? Uma esperança de ocupar a cadeira de presidente da República caso aconteça alguma coisa com a saída do Lula, por motivo de saúde, né? Ou até mesmo por uma articulação que leve ao impeachment do presidente, que a esquerda, a imprensa e a maioria do Supremo querem reconduzir aí para o Palácio do Planalto. Verdade, mas as máscaras, né, dos esquerdistas caem a todo momento. E a cada dia fica muito claro, né, que adoram usar as pessoas mais humildes como massa de manobra, né, dos seus movimentos sociais. Como alertou, né, a deputada Carla Zambelli, que faz um excelente trabalho, né, quando postou um vídeo com o discurso do mais novo petista do pedaço, o senador Roberto Ronquenhão. Pessoalmente, eu só aceito um título de propriedade quando existir um trabalhador sem a possibilidade de ter a terra,
de produzir os alimentos se me apresentarem, João Pedro, um título de propriedade, Lula, assinado por Deus e com firma reconhecida. Os valores cartoriais, a propriedade consagrada acima do interesse das pessoas, tem que ser rejeitada. Veja que coisa, né, Ronaldo? Esses caras não enganam mais ninguém, né? Parece coisa de outro mundo esse Roberto Requião ao lado do Lula, da Gleisi Hoffmann, de lideranças do movimento dos trabalhadores sem terra. Sugerir aí que a população humilde que trabalha no campo não aceite os títulos de propriedade oferecidos pelo governo do presidente Bolsonaro. A deputada Carla Zambelli é que está certa mesmo quando afirma que não é exagero dizer que o presidente Bolsonaro está libertando o povo brasileiro. Isso aí é pura realidade, né? Pois é, mas como os políticos mudam, ou aparentemente mudam da água para o vinho, na grande e velha imprensa isso também acontece. Um ótimo exemplo é o jornalista Reinaldo Azevedo. Reinaldo, eu queria que você repetisse o que você disse, o que era o projeto, como você definiu na última conversa, porque isso ajuda a configurar a existência da quadrilha. O que é que eles queriam? Claro, eles queriam, olha, o que eles queriam era criar um congresso paralelo. Né? Então você tem, segundo a divisão, né, do coleguinha Montesquieu, você tem a divisão dos três poderes, né? O que eles queriam era anular um poder, era o executivo se organizando, entendendo, uma quadrilha para comprar uma fatia do congresso e ter um congresso do B. Ter um outro congresso, de maneira que você torna a democracia, o processo democrático, irrelevante. Isto faz parte de um processo, de um projeto, atenção, é grande, das esquerdas latino-americanas, que estão organizadas no Foro de São Paulo. Isto não é paranoia. Durante muito tempo, quem falava do Foro de São Paulo era Olavo Carvalho, Reinaldo Azevedo, mais dois ou três malucos. Não, ele existe, o Foro de São Paulo existe. Em cada país, o Foro de São Paulo tem um projeto. Né? Nos países onde eles chegaram ao poder e as instituições estavam no chão, eles partiram diretamente para o solapamento da democracia. Então, é o caso em curso na Venezuela. E as instituições fajutas. Você também vai aparelhando o judiciário. E vai aparelhando o judiciário lá também. Então, é assim, foi na Venezuela, assim, está em curso no Equador, está em curso na Bolívia. Na Argentina. E agora na Argentina, porque todos esses presidentes chegaram ao poder com as instituições ao resto do chão. Exatamente. Tá certo? No Brasil, o senhor Luiz Inácio Lula da Silva chegou ao poder com um país, a despeito de suas mazelas, de seus problemas, com um país razoavelmente organizado institucionalmente. E, portanto, você não pode ir solapando assim o processo fácil. Democrático. O próprio Supremo está dizendo agora para essa gente, atenção, que ainda não dá para fazer o que vocês querem. Né? Então, aí você parte para outro. Atenção, o mensalão é o bolivarianismo exercido por outros meios. É, se o bolivarianismo, nesses países da América Latina, você exerce com milícias armadas nas ruas, com massas, com confronto, com perseguição, fechamento de jornais, cassação de licença de TV. Certo? No Brasil não dá para fazer isso. No Brasil eles foram por outro meio. No Brasil eles foram comprar o Congresso. Comprar o Congresso com dinheiro público, calcule a ousadia. Quer dizer, falsa, acusam muitas vezes os críticos do PT, eu mesmo já fui acusado disso 500 vezes. Você acha que o PT inventou a corrupção? Não, eu não acho que o PT inventou a corrupção. A corrupção é antiquíssima. A corrupção surge junto com o processo político. Eu não estou dizendo que o PT inventou a corrupção. O que eu sempre disse, sustento, é que o PT tentou alçar a corrupção à categoria de pensamento. Exatamente. Tentou transformar a corrupção em categoria de pensamento. Se alguém acompanha esse jornalista Reinaldo Azevedo hoje em dia nos seus artigos e no seu programa de rádio, jamais vai acreditar que ele tenha dito o que a gente acabou de ouvir, né? Para mim, essa mudança de algumas pessoas aí, como a gente tem visto, só tem uma explicação, Ronaldo. Grana, dinheiro. É só investigar que chega lá, né? Follow the money, né? Follow the money. Dinheiro. E o presidente Bolsonaro, que não solta dinheiro para essa turma, né, virou alvo de todo mundo, concorda? Concordo. Mas a revelação da verdade parece que está transformando esse pessoal todo em um time aí de cabos eleitorais do próprio Bolsonaro, Ronaldo. Você vê quando o ministro Alexandre de Moraes tenta banir o Telegram, aí o canal do Bolsonaro, que já é o maior dessa plataforma, ganha cerca de 60 mil seguidores em menos de 24 horas. Parece que já ultrapassou os 100 mil novos seguidores. As atitudes, por exemplo, dos governadores do Nordeste durante a pandemia, em conluio com aquele consórcio Nordeste que foi blindado pela CPI da Covid, ou CPI da vergonha, né? Fizeram água. E uma água que chegou pelas mãos do presidente Bolsonaro e dos seus ministros, a grande parte do Nordeste com a conclusão da transposição do Rio São Francisco. Pode escrever, hein? O que foi reduto petista no Nordeste em 2018 vai ser reduto bolsonarista em 2022, eu acho.
Eu também acho, viu? E aí, Marcelo, vem o resultado das pesquisas, né, que estão sendo feitas em todo o Brasil e que apontam o presidente Bolsonaro como grande derrotado das próximas eleições. Mas dá uma olhada de como a população reage a esse candidato que as pesquisas insistem em apontar como derrotado. Hoje nós temos um presidente que acredita em Deus. Defende a família brasileira. Entregue lealdade ao seu povo. É por isso que estão todos desesperados, né? E vão fazer de tudo para inviabilizar a reeleição do Bolsonaro à presidência da República. É, e determinados artistas também se desesperam, como é o caso da cantora Anitta. Anitta cria passaporte do voto eleitoral. Se for maior de 16 anos, eu só tiro foto se tiver título de eleitor. É, rapaz. E para desespero dela, do ministro Barroso e também do Tribunal Superior Eleitoral, que têm sido aí incentivadores, né, para que maiores de 16 anos tirem o título e participem das próximas eleições, os dados do próprio TSE estão mostrando que a procura pelo documento por pessoas que, pela idade, o voto ainda pode ser facultativo, é de pouco mais de 10% dos jovens entre 15 e 17 anos que vão estar aptos a votar em outubro de 2022. Esses aí, esses 10%, menos de 10%, já estão com os títulos de eleitor, mas parece que não estão conseguindo sensibilizar os jovens como eles pretendiam, né? Mas, na realidade, Marcelo, o sonho desse pessoal, quando quer incentivar os jovens a participar das próximas eleições, é que o resultado das pesquisas tem mostrado que o público de 16 a 24 anos é o que apresenta, atualmente, maior rejeição à atual gestão do presidente Bolsonaro. É, mas, pelo visto, Ronaldo, o aparelhamento feito nas universidades federais na tentativa de cooptar aí milhões de estudantes para as causas esquerdistas, parece que não está dando muito certo, né? É, mas tem muitos pais aí atentos, né, ao que está acontecendo com seus filhos, tanto nas escolas de ensino médio quanto nas universidades. Veja só esse depoimento. Gente, vou fazer um vídeo aqui, não quero que apareça meu nome. Simplesmente eu vou apontar aqui. A minha filha faz parte numa escola de estadual do município de Niterói, né? Em que eles fizeram uma atividade, né, durante o horário de escola. E tá aí, ó, movimento rumo ao 44, o Congresso da UBS, Brasília. Tá? Aí, aqui atrás, conheça o Jus. Esse, o Jus, a gente já vê aqui que tem a cara de quem? Tá? Che Guevara. Nada mais, nada menos, ligado a um partido, né? Comunista, PT. E aí, ainda tem um papelzinho para se cadastrar. Minha filha não se cadastrou, não assinou nada e trouxe. E lá eles pensaram que ia ter uma atividade legal, com jovens e tal. E por trás, o que fizeram? O que deram para ela? Para ela colar na blusa dela, ela não quis, trouxe para casa. Tirei o título para tirar o Bolsonaro. Outro aqui, que ela ganhou lá, no mesmo dia. Fora Bolsonaro, genocida. Já viu, né?
que não tire a máscara, tire o Bolsonaro. E outro, fora Bolsonaro. Investir uma grana, né? Porque isso aqui, ó, não é barato, tá? Presta atenção. É, escola, a gente não pode incitar os jovens. Por que eles fizeram isso? Tire o título para tirar o Bolsonaro. Porque os jovens de 16 anos, a partir de 16, já podem votar. Então, eles estão minando, bombando as escolas para incitar, tá? É, a fazer, botar a política deles. Eu sou contra a política nas escolas, né? Os jovens estão aprendendo, não têm muita noção, e o que eles colocarem na cabeça deles, eles vão absorver, achar legal e vão acabar entrando. Conclusão, eu passo um ensinamento para os meus filhos e coloco na escola, e sou totalmente contra a escola permitir política dentro de escola. Eu já briguei uma vez por causa disso, independente de defender ou não qualquer partido político ou não. É. Se no ensino médio a coisa já está assim, você imagina o que está acontecendo nas universidades, né? Os pais precisam estar alertas mesmo, né? E quanto maior for o desespero dessa gente, mais agressivas serão as ações deles. A gente sabe como é que eles funcionam, né? Agora tem notícia que a grande velha imprensa não dá de jeito nenhum. Ou tenta, né, minimizar quando não tem jeito, né? A deputada federal Gleisi Hoffmann foi condenada a indenizar o empresário Luciano Hang em R$35 mil por danos morais por usar uma rede social para acusá-lo de sonegar impostos. Além de pagar a indenização, Gleisi Hoffmann teve 5 dias para retirar a publicação do ar, a partir da notificação judicial com uma multa diária de R$1.000 em caso de descumprimento. Ela também deverá arcar com as custas processuais. Pois é, você vê que em junho de 2020, a deputada Gleisi Hoffmann publicou um vídeo no Facebook onde ela conversava com aquele deputado petista José Guimarães, né? Além de defender o impeachment do presidente Jair Bolsonaro, ela disse que era preciso mostrar as mentiras e as barbaridades que os aliados do presidente estavam promovendo para enganar a população. É, e esse enganar a população aí estava acontecendo via internet, né, com uma sórdida rede mantida com dinheiro irregular de empresários que agora vão ser investigados. E citou como exemplo o velho da Havan, né? E a Gleisi Hoffmann ainda afirmou, rapaz, que o empresário ganhava dinheiro em cima de sonegação de imposto e que ele fica falando de moralidade. Pois é, fake news pura, né? E ninguém faz nada. Pura, hein? E ninguém faz nada, né? Ninguém faz nada. É, a esquerda, ninguém faz nada, né? Entendeu? Agora, se apontar para o braço direito, dançou, né? O juiz Fábio Luiz Degussot Machado, da Quinta Vara Cível do Fórum de Curitiba, no Paraná, disse em sua decisão que a afirmação de Gleisi extrapolou os limites do debate político e que os dizeres do vídeo são, de fato, uma ofensa à honra do empresário. A defesa da deputada disse que vai recorrer. É, eles podem até recorrer, né? Mas situações como essa aí mostram onde é que fica o verdadeiro gabinete do ódio. Eu não sei como é que um partido como o PT ainda tem registro no Brasil. Não fosse a turma que o Lula e a Dilma colocou, o que colocaram lá, né, o Supremo Tribunal Federal, a sigla já teria aí alçado o título de facção, né? O engraçado, rapaz, é que a defesa dela alega que ela tem imunidade parlamentar, inclusive para atos fora do Congresso Nacional, como as publicações em redes sociais. Aí você pega os casos recentes, aí, como o deputado Daniel Silveira e outros, né? Que pimenta nos olhos dos outros, para esse pessoal do PT é refresco, né? É, e o... Querem prender de novo aí, né? O Daniel Silveira, né? Estão tentando. É uma doideira. Mais uma pérola do ministro Luiz Roberto Barroso. Na última terça-feira, o ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Luiz Roberto Barroso,
voltou a defender a implementação do semipresidencialismo no Brasil. Nesse sistema de governo, o presidente da República compartilha o poder com um primeiro-ministro eleito pelo Congresso. Ele disse que defende isso há muito tempo. Barroso participou de um evento no Centro Brasileiro de Estudos Constitucionais, em Brasília, e completou dizendo que isso não é para agora, né? Para não mexer com nenhum interesse posto na mesa, mas para haver mecanismos institucionais de destituição de governos que percam a sustentação política. Olha, rapaz, mais uma vez esse ministro perde uma boa oportunidade de ficar calado, né? Será que esse sujeito não tem noção do seu papel? Quer dizer, ele é um ativista político e deixa claro de que lado ele está nessa história aí, né? E por isso ele não deveria estar ocupando um cargo na mais alta corte brasileira. Vai se candidatar, rapaz. Mas já que ele está, pelo menos deveria ser impedido de julgar qualquer coisa relacionada ao Poder Executivo. Uma decisão até que deveria ser estendida também aos seus colegas Alexandre de Moraes e Edson Fachin, né? Pelo que a gente está vendo aí no dia a dia. Eles falam tanto que o Bolsonaro não respeita a liturgia do seu cargo, né? Agora, você acha que algum desses três respeita? Magistrados, rapaz, e ministros do Supremo só deveriam falar nos autos. Deveriam estar proibidos de participarem de palestras, de eventos públicos, até de homenagens. Tem que ser radical nesse sentido. Eles deveriam incorporar o papel de guardiões da Constituição e não de militantes políticos de quinta categoria, envergonhando aí uma galeria de ex-ministros da corte, que já foi Supremo, né? Pois é, mas quando você acha que não pode acontecer mais nenhum absurdo, aparece isso aqui, olha só. O STJ determinou que o ex-procurador Deltan Dallagnol deve indenizar o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva por dano moral. Esse processo foi em razão do episódio em que o então coordenador da Operação Lava Jato em Curitiba fez uma exibição em PowerPoint onde apresentou Lula como chefe de organização criminosa em 2016. O petista acusa Dallagnol de abuso de poder ao praticar crime de subjetivação. É mole, cara? É, rapaz, agora você vê, né? A quarta turma do STJ decidiu em favor de Lula por 4-1. Só que o petista e seus advogados pediram a indenização, rapaz, no valor de 1 milhão. Só que a indenização foi fixada aí em R$ 75 mil. Claro que eles vão ser adicionados de juros e correção monetária. E segundo o juiz relator, que é o juiz Luiz Felipe Salomão, o total deve superar aí os R$ 100 mil. Deltan Dallagnol pode recorrer da decisão no próprio tribunal e a gente sabe que ele vai fazer isso, né? Agora, tem aquela velha pergunta, né? O que fez a quarta turma do STJ para mudar de opinião, né? Que o Lula foi condenado pelo Sérgio Moro, a sentença foi confirmada em várias instâncias superiores, inclusive no STJ. Então, eu nunca vi, rapaz, um descondenado ser tão protegido pela justiça desse país, viu? Como diz o jornalista Augusto Nunes, nós testemunhamos no país, no faroeste à brasileira, né? Onde é o bandido que persegue o xerife. É, o Lula foi condenado em 3 instâncias e as provas foram inúmeras. A Lava Jato pode ter pecado em alguns aspectos, e a gente já comentou isso aqui várias vezes, como a não investigação de pessoas ligadas ao PSDB. Mas ninguém pode negar que ela deixou uma grande contribuição no combate a uma parte da corrupção no país. Agora, anular decisões referendadas por várias instâncias superiores é um golpe na justiça brasileira promovido por esses ministros do Supremo indicados por Lula e Dilma, né? E culmina aí com essa indenização absurda. Agora, você vê que o golpe aconteceu, dessa vez, no Ministério Público Federal. Ele foi o alvo. Pois é, e pelo visto vem mais golpes por aí, né? Empatado, olha só, julgamento sobre prescrição de pena de José Dirceu é adiado e o resultado não aconteceu porque o ministro André Mendonça pediu vistas, o que vai atrasar a decisão. Né?
É, o recurso do habeas corpus, ele pede a prescrição da condenação por corrupção passiva dos ministros da Casa Civil do governo Lula, o José Dirceu, né? O Edson Fachin, que é o relator do processo, ele votou contra o acolhimento do recurso, enquanto que o ministro Ricardo Lewandowski votou a favor do pedido da defesa do petista. Agora eu te pergunto, Ronaldo, será que o Dirceu tinha algo contra a Dilma para levar o Fachin a votar contra ele? Por outro lado, você acha que o Toffoli vai votar em algum momento contra interesses do José Dirceu? E os ministros que foram colocados no Supremo pelo Lula com a participação e influência do próprio José Dirceu? Agora, eu tenho a curiosidade, rapaz, em saber qual vai ser o voto do ministro Luiz Fux. Se ele votar a favor, vai mostrar para o José Dirceu que ele é o homem de palavra, né? E que vai fazer tudo para protegê-lo, como disse quando estava tentando entrar para o Supremo Tribunal Federal, naquelas declarações dadas pelo próprio ministro José Dirceu, que fez um retrato de quem era o ministro Luiz Fux. Agora, se o ministro Luiz Fux votar contra, vai ficar caracterizado que ele não gostou das declarações que o José Dirceu fez sobre aquela tentativa de proteger o Dirceu em troca de uma vaga no Supremo. José Dirceu, rapaz, foi condenado a 8 anos, 10 meses e 28 dias pelo Tribunal Regional da Quarta Região. Segundo a denúncia do Ministério Público Federal, o Dirceu recebeu vantagens ilícitas por um contrato firmado em 2009 entre a Petrobras e a empresa Apollo Tubulars. E se tratando de Petrobras, você já vê que isso aí tem total possibilidade de estar muito bem amparado, né? Agora, pelo andar da carruagem, a gente já pode prever o resultado desse julgamento. A favor do Zé Dirceu, né? Claro. Só o que o Palocci denunciou, né, Marcelo, já seria suficiente para manter toda essa turma na cadeia. Mas isso aqui é o Brasil e a gente sabe como isso aqui funciona, né? Pois é. Mas certo mesmo, Ronaldo, tá o Leandro Narlock, olha só o que ele disse. Curioso como rejeitamos com toda razão a intervenção militar, mas toleramos a intervenção judicial. Se o sujeito tira a farda e veste uma toga, mágica, a turma passa a aceitar decisões arbitrárias e que atropelam os limites constitucionais. Perfeito, perfeito. E é por isso que a gente precisa desligar um pouco de todas essas notícias ruins, né? E a melhor forma de fazer isso é relembrando algumas coisas do nosso passado recente. Recordar é viver. Eita, que esse remédio dos anos 80 e 90 era uma doideira só. Só quem já tomou passou sabe como era. Só de lembrar já dá até gastura. Tinha o Biotônico Fotona, que era uma fórmula mágica pra gente crescer forte e bonito. O bicho dava uma fome da molesta. Parecia que você tava tomando era uma dose de cachaça. Eita, na sua fórmula tinha 9,5% de álcool. Era mais do que duas latas de cerveja. A gente ficava muito doido tomando essa gororoba da bexiga. E a emulsão Scott era um líquido pastoso que se o cabra não fosse forte, ele engoiava rapidinho. Pense no negócio do gosto ruim. O negócio era feito do óleo do fígado do bacalhau. Por aí você imagina a nhaca que era essa vitamina. Quem lembra do Anapion? Eita, que esse garantia você não ter o bafo de bode. Quem era Listerine ou Cepacol perto de Anapion? Esse sim arrancava o bafo de bode da boca e junto também os dentes. Era bom demais. E os pionhentos dessa época? Eu tinha era pena quando a mãe passava escabim com cheiro forte de cloroforme. Matava os piô e os cabelos morriam também. Por isso que tem tanta gente careca hoje em dia. Oh, remédio da gota. E o Mertiolate? Aí sim era um teste de resistência à dor. Você chegava em casa ferido, levava uma lapada da mãe e ainda sentia a dor que esse remédio causava na sua pele. Ele deixava você com a pele vermelha quase pro resto da vida. Os peidos de hoje em dia não podem nem sentir mais dor. Oh, frescuragem da gota. Também tinha AAS. Parecia mais um bombom. Desse eu gostava. Nalvagina com açúcar.
coloca dentro. Magnopirol, leite de magnésio, éder forte e outros. Agora, de todos, os que eu gostava mais era da pomada Minâncora. Pense numa pomada rocheda, servia pra tudo. Era cicatrizante, antisséptico, adstringente, servia pra frieira, espinha, impinja, verruga, picada de inseto. Servia até pra fazer maquiagem de palhaço do circo quando eu vim aqui pra minha cidade. Época boa da gota que não volta mais. Bons tempos, né, Ronaldo? Essas marcas marcaram uma época, né? Mas tem uma turma que usava aquele tênis que chute, lembra? Eu usei. Pois é. Mas o pessoal ficou revoltado aí com os novos modelos da marca, rapaz, apresentados recentemente. Dá uma olhada. Olha o que fizeram aí com o símbolo. Símbolo mais raiz dos anos 80 aí, ó, o que chute. Quando a gente pensa que nada mais pode piorar, pode sim, cara. A baitolagem vai tomar conta do mundo. Olha aí o que fizeram com o Kixute, meu irmão. O Kixute era o símbolo mais raiz que tinha pra molecada dos anos 80, cara. O cara que chegava com o Kixute pra jogar bola, ele era o primeiro a ser escolhido, meu irmão. Geralmente pra jogar na zaga. Ninguém chegava. O moleque chegava na escola com o Kixute, amarrado o cadarço na canela, que ele dava tanta volta... Chegava a ficar roxo, quase gangrenando o pé. Meu irmão, ninguém arrumava treta com o moleque que chegasse de Kixute na escola. Que sabia que ali era bruto, parceiro, bruto. Polícia e ladrão saía pulando por cima de caco de vidro, prego enferrujado, toco de árvore e o bichão lá, duro, no pé. Astrava, meu irmão, metia medo. Olha aí o que fizeram com a porra do Kixute, meu irmão. Dá uma olhada. Agora virou que chute. É. Pois é, mas no mundo de hoje tudo é possível, até porta-aviões voar, né? Essa notícia foi dada pela CNN de Portugal. Olha só, porta-aviões chinês sobrevoa os arredores de Taiwan. Olha, então vamos dar asas à nossa imaginação, Ronaldo. Que tal esse porta-aviões aqui? Olha só. Os chineses estão mesmo anos-luz, né, diante do resto do mundo, né, pelo menos em termos bélicos, porque essa tecnologia aí é avançadíssima, né? Os pilotos podem decolar e aterrissar em pleno céu, né? Tranquilo. E bota avançadíssimo nisso, né? Agora veja você a que nível chegou o jornalismo mundial, né? E depois de uma decisão dos vereadores da cidade de Embu das Artes, em São Paulo, eu acho que estaremos próximos da Terceira Guerra Mundial. Olha só, em Embu das Artes, São Paulo, em votação unânime, vereadores declaram Putin persona non grata no município. Que perigo, hein, cara? Ai, rapaz, deu até tosse. Você imagina, rapaz, o Putin vai sair lá da Rússia para visitar em Embu das Artes, né? Essas coisas só acontecem no Brasil, né? Mas a nossa imprensa, rapaz, a cada dia, além das fake news, né, elas nos presenteia com algumas pérolas, rapaz. Olha essa aqui. Olha, para quem entende de tiros, eu só quero saber que tiro é esse, né? Olha só. Com 19 tiros a queima-rosca, rapaz. Sei não, hein, cara. Será que esse tiroteio tem a ver com alguém da comunidade? Né? É esquisito, né? Agora, mais esquisito ainda é o nível dos atuais sequestradores de professores, né? Mano, o negócio é o seguinte, sequestramos a professora. Tatia, sequestramos a tia, Egizimo, com tia. X de xadrez, de cadeia. Tudo que eu falo, a senhora vem e corrige. Corrigi. Seguinte, voltamos. Estamos com a tia. Queremos 50 mil, tá ligado? E não queremos envolvimento nem de polícia e nem de advogado. Mano, 30 conto tá levando a tia. 30 conto tá levando a tia, tá ligado? Nem piques e nem depósito. Queremos dinheiro vivo, nota sobre nota. Mano, já se passaram 4 horas. Sininha até. Já faz
7 horas que estamos convivendo. Tá bom, eu fiz até fazer o cabeçalho, mano. Isso, cabeçalho. São Paulo, 21 de outubro, 2021. Meu resgate, minha vida, redação. Já faz 8 horas que estamos aqui com a professora, O nosso grupo. Quem é o grupo? Que sou eu, Boca, Tizil, o Frango que é o motora e o Cupim que é o guarda. Pronto, vai lá. O nosso grupo, sem o ler. Tema do nosso sem grupo ler. É... Tá bom. Sem ler ainda, mano, sem ler. O tema do nosso grupo é sobre isso. Resgate. Para você tá lendo. Efetuar o resgate da tia... Nós não vai ganhar pouco. Exigimos. 5 mil, pelo amor de Deus, 5 mil. Não pode ser nem isso, pico. Isso, agora sim. Tive que corrigir. Faltou tive depósito. Corrigir, tizio. Tive que corrigir, tizio. Olha que vergonha, mano. Tive que corrigir meu cartaz. Ô, Ratinha, ninguém tá pagando nem 5 mil pra senhora porque a senhora é chata pra caralho, tá ligado? A senhora deve ficar corrigindo a família da senhora o dia inteiro. Ninguém aguenta a senhora. Tô dando graças a Deus da senhora tá com a gente. Porra, arrependimento, Tizio. Parece família, que eu voltei né? pra escola, tô apresentando trabalho, Tizio. Porra, silencia aí. Ô, Tizio, dá um jeito na tia, mano. Não para. Mano, o negócio é o seguinte, tá ligado? Quinhentão. Quinhentão e a gente entrega, tá ligado? Pelo amor de Deus, quinhentão e o frete é nosso. Alá o Boca, alá o Boca, alá o Boca, alá o Boca, cortando as coisas pra ela de escola. Ô Boca, larga isso aí, isso não é teu trabalho, Boca. Vai vigiar a porta, pelo amor de Deus, cara. Mano, é o seguinte, não precisa pagar não, não precisa pagar nada não. Vamos deixar aqui e depois alguém vem buscar, fechou? Tá aqui, só vim pegar. Pelo amor de Deus, gente, viu? Não tem mais como, coisa pra véio. Passar pra vocês. Pois é, a coisa tá feia para todo lado, né? É por isso que a gente precisa cuidar da saúde, rapaz. Ah, vocês estão comigo, né? Primeiro passo para vocês perder peso é cortar a cerveja. Segundo passo... Ah, cadê todo mundo? Oh! Oh! Agora... Marcelo falou em tirar a cerveja, todo mundo some, né? Oh. Mas eu já encontrei uma maneira de cortar o torresmo, Marcelo. Olha só. Uma pururuquinha aí, ó. Será que ficou crocante? Bem, Ronaldo, desse jeito a gente não vai emagrecer de jeito nenhum, né? Então eu vou ficando por aqui. Uma boa noite para você, Ronaldo, e para você também, que prestigia sempre aqui o nosso Papo da Madrugada. Tchau, abraço. É isso aí, Marcelo. Na semana que vem tem mais, né? E valeu mesmo, né? Pela companhia. Um ótimo fim de semana e que tenhamos uma semana com notícias melhores e um pouco mais de alegria, né? Grande beijo para todo mundo. Tchau, tchau. Tchau.